Assim como o que eu vejo muito, e aí o ceticismo e a interpretação crítica propositiva de oferecer toxina botulínica como parte de um processo de intervenção de melhora do bruxismo. Não vai melhorar. Já conversamos bastante sobre isso em lives anteriores e podemos depois propor essa discussão. Então a partir desse ponto, sempre que o paciente é avaliado, diagnosticado com a presença desse comportamento de autodestruição, o bruxismo, precisamos reequilibrar, reabilitar fisiológica e não funcionalmente. Funcionalmente vem como consequência do reequilíbrio fisiológico. Para que o paciente não tenha expectativa, porque não há cura do que nós vamos propor e executar, haverá solução do problema.